Obrigada, já estão acolhidas lá nos containers. Tem muito container bonitinho, sabe? Bem acabado. Estão fazendo a rede de esgoto. Ali vai ser uma área de lazer, vocês estão vendo? Vai ser uma área de lazer ali, né? Refeitório, alguma coisa assim. É, lá, eles estão desmanchando as barracas todas já, ó. Muitas barracas desmanchando. E as famílias já se locomovendo para os containers, porque não dá para viver nesse calor, né, gente? Aqui, imagina que judiação, gente. Pensa bem, que horror viver nesse calor aqui dentro dessas tendas, sem ventilador, sem ar condicionado, sem nada. Só obrigada, já estão acolhidas lá nos containers. Tem muito container bonitinho, sabe? Bem acabado. Estão fazendo a rede de esgoto. Ali vai ser uma área de lazer, vocês estão vendo? Vai ser uma área de lazer ali, né? Refeitório, alguma coisa assim. É, lá, eles estão desmanchando as barracas todas já, ó. Muitas barracas desmanchando. E as famílias já se locomovendo para os containers, porque não dá para viver nesse calor, né, gente? Aqui, imagina que judiação, gente. Pensa bem, que horror viver nesse calor aqui dentro dessas tendas, sem ventilador, sem ar condicionado, sem nada.